there like me who can do what I can do. Não é de hoje que Hollywood gasta milhões e milhões de dólares para promover seus grandes lançamentos no cinema. Com Carrie a Estranha não foi diferente. Os produtores prepararam um viral que teve milhões e milhões de acessos na internet justamente pela qualidade dele. E é interessante porque você vai ver como é a demonstração na prática de uma pessoa com poderes paranormais. Vamos dar uma olhada. Clean it up, it'll be fine. Fine, there's coffee inside of my computer. You know what? Just get away from me. Just get away from me! Just get out of my way! Oh my god! Just get away from me! Just get away from me! Tentando trazer meu telefone pra cá. Ah, você virou Jedi. Não, Jedi não. É poder telecinético. Nossa programação está sendo encerrada com esta mensagem telepática pra você.